Salve, moçada do YouTube! Symphony Hell de volta com mais um vídeo um pouco diferente. Bom, pro canal não ficar abandonado como está, resolvi fazer um Let's Play de um dos games que eu mais gosto de jogar, cara. Esse game aqui, com certeza, single player, é um dos meus favoritos, se não o meu favorito. É o Game Rage da id Software. Já zerei aí umas 500 vezes e, pelo visto, antes de eu morrer, antes de eu falecer, eu vou zerar aí mais umas 650 milhões de vezes. Eu gosto muito desse jogo, então resolvi fazer um Let's Play dele por completo, na dificuldade. Ó, eu acabei de zerar ele, cara. Vou zerar de novo. New game. You will lose your current process. Cancel. Bem, tem aqui o Easy, tem o Normal, tem o Hard, tem o Nightmare. Ultra Nightmare. É aqui que se joga, meu irmão. Não tem um papo de normal, não, que normal é pra fraco. É aqui, ó. Ultra Nightmare. Vamos assistir essa abertura linda desse jogo. Cabuloso, hein? Puta que pariu. Olha, não sei se saiu aqui um pouco do meu ventilador, né? Enfim, tá calor aqui, deixa o ventilador ligado. Se saiu aí, releve. Bom, como vocês viram, caiu um puta meteoro na Terra, destruiu tudo. E essa galera aí, talvez os governos se uniram e criaram essa iniciativa chamada a Arca, né? Olha aí. E você é um dos caras que desperta por acidente, porque, obviamente, nenhuma arca despertou depois do incidente. Aí. A sick patch. Tô bem aqui, eu já modifiquei meu FOV, deixei o FOV boladão a 120, que assim que é bom jogar. Ah, sol, caralho. Ah. Cara, de boa. Esse é um dos jogos mais belos single player que já fizeram em toda a história da humanidade. Eu acho muito belo esse jogo, muito bonito, muito bem ambientado, muito bem feito, com os gráficos bem legais. Foi o primeiro jogo da id Tech 5, né? A mesma engine do Doom, do Wolfenstein. Foi o primeiro jogo. Inclusive, há tempos atrás, quando lançaram ele, ele veio com uns bugs e tal, de texturas, mas aí foram todos corrigidos
e muito sensacional, né? Assim, galera, eu tô fazendo esse Let's Play porque tempão sem fazer vídeos. É, eu dei assim aquela enjoada de multiplayer. Então vamos fazer algo novo aqui no canal que nunca fizemos, né? Porque se é novo é porque nós nunca fizemos, então é algo novo. E é isso aí. Vamos lá. Chega de papo, vamos pra ação. Dar uma aumentada nesse volume aqui. Olha, o vídeo daqui, ó. Full screen, 1920x1080, 16x, anti-análise, V5 Smart, textura cache large, textura detalhe on. Textura detalhe, a textura vai para 4K, né? É, white, GPU transcode enable, né? Enfim, fica muito bacana o jogo assim, cara. Os fanboys de hardware aí, né, velho? Pois gráfico rosa aí de plantão. Tá aí o setup que o Symphony Hell roda Rage. Já teve aqui um bonequinho do Doom. É, bora ver um diálogo. You don't even know the authority yet. Well, I guess you don't know anything about any of this. Welcome to the future. Hold on. Got bandits. Damn shame you're still wearing that ARC suit. It's a dead giveaway. Pretty much their world out here. Probably looking for their buddies. Damn, now we both got a problem. We need to get to my place. Once they see what I've done, they'll be coming for blood. And for you. Got a plan that might get us both out of this mess. Vamos lá, chegamos aqui no setor do cara. Muito bacana, né? Como eu falei, um dos jogos mais belos já feitos. Minha opinião é essa, cara. Que jogo bonito. Puta que pariu. Deve estar uns 10 reais na Steam agora. Baratíssimo, promoção. E enfim, vale cada centavo. Vamos lá. Esperaria, né, que ele anda devagar pra caralho. Aqui, provavelmente eu vou dirigir esse bichinho depois aqui, né? Vamos lá. Olha só. You know, I put a lot at risk to save you. Se você não quiser ouvir o diálogo, é só você sair e voltar. Aí, ó. So here's what I need you to do. Head to where those bandits live and wipe them out. Agora ele me dá uma missãozinha aqui, né? No one walks out alive except you. You can use one of my ATVs in the garage, and that pistol, and the supplies on the table. Oh, and you won't just get my thanks. Come back alive and I'll dig up some armor that'll fit over that arc suit you're wearing. One more thing. Those bandits shouldn't be too hard to take down. Pistolinha marota. I hear there's something special about you people. Muito importante nesse game. Cada item que você pega conta, ou para dinheiro, ou para montar um outro ingrediente. Por exemplo, isso aqui, ó, Collector Card, Dan,
Dan Agar, esse cara bem aqui, certo? Então lá na frente vai ter um jogo de baralho, onde as cartas dos colecionadores, que você vai pegando pelo meio do mapa, são as cartas do baralho. Então você vai jogar um baralho com elas. E cada personagem que você vai juntando de cada carta tem a sua peculiaridade. Uns é mais ataque, outros são mais defesa, outros são cura, outros são escudo. Né? É como se fosse um pequeno joguinho de RPG dentro desse jogo aqui. É bem interessante. Então vamos juntar. Viu? Ah, qual é a finalidade disso? Dinheiro. Quando você joga lá no bar, né, com esse cara lá do baralho, você pode ganhar muita grana com ele. Então, com grana você compra munição, você compra peças pro seu carro, itens de cura e tudo que você precisar. Ok? Vamos lá pra missão, então. A missão, eu tenho que voltar lá naquele Ghost the Clan e matar geral e pegar um bagulhete que tem lá, né? Ó, aqui tem mais um... Essa jovem aqui. Pois é, aí tem mais um cartão colecionável bem aqui, certo? Bem aqui tem a missão da DLC, que a gente só pode fazer ela lá na frente, quando tiver com um armamento bem pesado. A missão não é tão simples quanto parece, ok? E se você for fazer ela agora só com essa pistolinha aqui, ou então só com ela e a 12 lá na frente, vai ficar muito difícil. Ainda mais no Ultra Nightmare. Então, bora pegar mais armamento. Primeira coisa. Essa gatinha bem aqui. Rapaz, seu... Eu conheço uns garotinhos com essa barriguinha. Ela vai pedir pra você fazer um pequeno game aqui, ó. Não é uma boa arma, mas se você quiser um poder de poder sutil, você precisa usar um wingstick. Eles têm um nanocore para smart targeting, mas ainda vai levar um pouco de prática para master. I'll make a deal with you. You prove you can hit something with them, and I'll tell Halleck it's safe to sell you some. Ready to give it a toss? Olha aí. Good hunting. Good hunting. All right, here are the rules. Watch for the pop-up targets and hit them as quickly as you can. See how many you can get before the timer runs out. E aí, caralho. Come on, time's running out. Good job. Pequeno minigame, você faz, né? Nice job. Aí você ganha algumas wing sticks. Talk to Halleck and he can set you up. Aí ela fala pra você pegar. Se você precisar de mais coisa, aqui tem esse rapaz, esse Halleck, vem aqui. Nós só vamos visitar ele depois. You're the guy Dan pulled out of that arc, huh? Never thought I'd see another arc survivor. Not since the authorities started collecting you people and killing you. But hey, I've got stuff to do here, so maybe you stop by later. I'll dig up some work for you. Pois é. Eu poderia zerar o game em 6 horas, matando geral, esfolando geral, atirando todo mundo, sem fazer as missões secundárias, sem fazer os easter eggs, sem fazer nada da frescurada toda, entendeu? Um exemplo. Esse bichinho bem aqui, esses drones de observação, só destrói eles com teu carro. E tu só vai pegar carro lá na frente. E quando tu destrói eles, tu vai ganhar alguns itens. E com esses itens, juntando com outros itens, você cria... o quad damage do jogo, dano quádruplo, né? Então assim, eu vou zerar com todos os easter eggs, eu vou zerar com todas as parafernalhas, ok? E isso vai levar tempo pra caramba, então prepare-se para uma série bem longa aí. Eu não tô preocupado com visualização, viu galera? Eu tô fazendo isso aqui porque realmente é um game que eu gosto muito, então eu quero zerar essa porra desse game. Há um tempo atrás eu comecei aqui no canal uma pequena série zerando esse jogo, só que por motivos de outros jogos multiplayer, né, e comecei a jogar e aí larguei o rage de mão, eu parei. Mas vamos que vamos. E a primeira missão do jogo é essa aqui, ó.
Enter the Ghost Hideout. Você vai entrar no território dos fantasmas. Gole no café. É difícil, cara. É difícil. You can load the bodies by getting close and press E. Make sure to load everybody you find to stay stocked on ammo, ingredients and cash. Tá falando pra você sempre ficar de olho nos corpos que estão por aí, porque você pode pegar ingredientes, dinheiro ou munição, né? Aqui, por exemplo, isso aqui, ó. Aqui não tem nada nos caixas eletrônicos. Geralmente tem. Peguei um cara bem aqui. Deixa eu ver. Ei, cara. Sai fora, tio. Olha aí. $2. Aí, sempre de olho aqui, ó. Tem muitos itens pelo mapa aqui, cara, espalhados, ó. Isso aqui tudo você vende, entendeu? Tudo você vende, ou então monta outros ingredientes, monta outros itens. É bem interessante, bem legal. Pistolinha boa, cara. Vamos lá. Que boladão, hein? Well, well. Look at what Hagar said to us. How dare you think you can walk into our house? Take him to the kill room. Sinistro, hein? Ah, you're awake. Good. I like my prey to know what's coming. I promise this will hurt. Ele vai ensinar como você se ressuscita agora, né? Você tem um desfibrilador, né, com você. Aqui, ó. Entendeu? Quando as duas bolinhas chegarem perto uma da outra, você aperta E. E já voltou. Assim, o cara levou uma peixeirada, mas é só ele apertar o desfibrilador que ele já tá curadão de novo, pronto pra batalha. Enfim, né, cara. Mas não estragaremos a fantasia do jogo, vamos lá. Vamos lá. Eita, caralho. Estou quase morrendo, hein? Acho que levei um ali. Se é assim no começo, hein? A minha fraca. Modo Nightmare. Vai vir um cara. Toma, filho da puta. Aqui é Mad Max, meu irmão. Espeita, cara. Morreu?
Morrestes. Recolhi aqui os itens aqui. Olha, galera, bem aqui tem um easter egg. Olha aí. O easter egg do Wolfenstein. Nem caiu, cara. Cê é louco, cachoeira. Aqui, ó, as bandagens aqui. Bora colocar a bandagem, né? É, o nosso curativo vai curar a gente de todas as feridas, todas as mágoas. Peguei tipo isso aqui. Pode cair agora. Bandagem, ó. Morreu? Nós já temos também a granadinha de fragmentação, mas bora usar as bandagens, né? Bora dar um de leve, suave na nave. Usando as bandagens aqui. Sem pressa. Aqui, ó, a partida clínica tem grana. É importante você pegar toda a grana. Ô, caramba, o que foi isso aqui, velho? Vamos lá, resumo. Acho que eu apertei aqui no menu iniciar sem querer. Enfim, vamos lá. Retomando aqui. Vamos lá. Mais munição. Então. Só vem. Cadê você? Cadê vocês? Tá tranquilo, cara, isso aqui? Tá calmo. Acabou. 3 dólares. Bom. Descer aqui o zipline. Então mandando aqui eu retornar com o Dan Agar, né? Aquele maluco lá que me deu a missão. Então vamos lá. Vou me tornar aqui. Eu costumo falar que esse game aqui, ele é muito Mad Max. Quem assistiu os filmes clássicos do Mad Max
aqueles que passavam na sessão da tarde vai entender todas as referências desse game aqui, todos os feelings, entendeu? Tudo aquilo que você vai ver aqui nesse game é muito Mad Max, cara. Tipo assim, não tem nada a ver com o filme de Mad Max isso aqui. Mas você jogando, você vai perceber que eles com certeza se inspiraram no universo do Mad Max para fazer esse jogo. Muito, muito, muito parecido. Muito legal. Ah, eu esqueci. Deixar meu bugzinho aqui. E vamos... Ó. Remember to visit Halleck, the Engastledment Vendor. E o Bull, blá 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 blá. Pô, vamos lá. Aqui. Halleck é esse cara bem aqui, ó. Tem aqui shopzinho, a placa bem aqui, você vai com ele. Welcome, stranger. Name's Halleck. And it's a pleasure meeting you. I run this little shop. Got enough supplies here to keep you alive and fighting. Best stuff in the wasteland. Oh, and if you find something of value and you don't need it, bring it here. I pay nicely for quality goods. Care to browse my selections? I might have something you Olha, need. Aqueles itens que você pegou no mapa, comidas, óleos e tal, etc, tá aqui, ó. Inclusive o troféu do Easter Egg, tá bem aqui, 150 conto, 12 reais, bem aqui, 12 reais. 18 conto vem aqui e tal. Você pode vender suas munições também. Muito importante, não venda nada aqui nessa primeira parte do jogo. Nessa primeira parte desse jogo aqui, nesse primeiro mapa, vamos chamar de primeiro cenário aqui desse jogo, essa parte de Wasteland, não venda nada, acumule, vá acumulando. Que quando a gente passar pro próximo nível do jogo, pro próximo cenário, próximo mapa, lá na frente, os itens vão ser mais caros, então a gente vai precisar de muita grana. Então, eu vou aqui jogar o jogo, vou zerar o jogo, finalizar o jogo, sem vender nada aqui e agora. Eu só vou comprar munição com aquilo que eu retiro de dinheiro dos corpos, né? Olha só, por exemplo. Aqui eu tenho 68 balas no meu revólver, deixar com 104. Pronto. E bandagens, que são 15, com 5. Granadas, wing sticks, vou comprar mais 5, tá com 8. Pronto. See you soon. 9 contos. Então eu volto com Dan Agar. E ele vai me dar mais uma missão. Bom, essa vai ser a primeira parte do nosso Let's Play, do nosso detonado, do nosso playthrough. Como eu quero chamar, né? Eu nem sei o termo certo. Primeira parte da nossa jogatina aqui no jogo Rage. Vamos finalizar o game aí em aproximadamente algumas tantas horas, com todos os detalhes, todos os easter eggs. Então, a gente se encontra no próximo vídeo, né? Eu vou só fazer essa missão aqui hoje, vou salvar bem aqui, vou dar um F5. E no próximo vídeo a gente continua com mais um capítulo da nossa saga no Game Rage. Forte abraço, valeu e fui!